Olá, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo. Diego Rodrigues, seu corretor de imóveis do Rio Grande do Sul, quem sabe do Brasil. Minha gente linda, como é que vocês estão? Hoje eu estou aqui no condomínio Enseada, aqui em Shangri-La, meu caro. Quero te apresentar essa casa linda, maravilhosa. Deixa eu começar falando da melhor parte, gente. Até 3 anos para você pagar essa casa diretamente com o proprietário. Ele estuda imóvel de menor valor. Ela tem 350 metros de área construída, mobiliada, decorada, 5 suítes, com um terrenão na beira do lago, vista cinematográfica para o lago, com 450 metros de terreno, meu caro. Vamos conhecer essa linda casa detalhe por detalhe comigo? Vamos lá? Então, gente, olha só, eu tô aqui na frente da casa. Ela tem uma posição solar leste, tá? Eu tô aqui virado, agora deixa eu virar para esse lado aqui. O sol nasce ali e se põe nos fundos da casa. Então, o sol vai nascer na frente da sua casa e vai se pôr na sua piscina. Olha que interessante, na sua piscina vai ter o sol do verão, o sol calor, o sol forte do verão. Olha que fachada bonita, gente, ó, toda de cinza, as arandelas ligadas ali, porta de gigante de madeira, porta de gigante, né, de madeira nobre. Aqui tem um abrigo para 2 carros, tá, gente? E aqui, ela já tá até fechadinha com vidro aqui, gente, olha só que legal, ó. Então você pode vir na chuva que você não se molha, para o carro aqui, tem uma entrada pelo lado aqui. E agora vamos dentar a sua casa maravilhosa aqui no condomínio Enseada em Shangri-La. Aqui a gente tem umas pedras dormentes já. Ó, tem um abacaxi na frente aqui, meu cara. Isso aqui, gente, é uma canariense, tá? Uma árvore desse tamanho, desse porte aqui, gira em torno dos 50 mil reais, tranquilo, tá? Aqui, então, gente, quero dizer para você, seja bem-vindo à sua casa aqui em Shangri-La, meu caro. Olha que lindo esse hall de entrada. Rapaz, tomei um susto aqui do sistema de água dali. Estão tentando sabotar a gente. Tem sistema de irrigação automático, né? Agora eu deu para ver, né? Olha só, gente, ó, entrou aqui no hall de entrada, já enxerga o lago lá atrás, enxerga a piscina, pé direito alto. Aqui, gente, ó, lareira revestida com mármore aqui, gente, ó, lareira a lenha, meu caro. Olha que lindo aqui, gente, ó, esse pé direito todo de vidro, aqui as cortinas fecham para lá, fecham para cá, fica bem privativo, fica o mar, vamos dizer assim, até romântico, só esse lustre clareando aqui toda essa sala, fica muito top. Deixa eu vir aqui no canto para te mostrar uma panorâmica daqui, gente, ó, olha que linda essa casa, vai dizer para mim, meu caro, 40 meses para pagar, olha só, aumentou mais 4 meses, 3 anos e 4 meses para você pagar essa casa aqui, não precisa ter todo o valor. Uma pequena entrada e você vem morar no condomínio mais luxuoso do Rio Grande do Sul. Enseada, Shangri-La, living maravilhoso aqui. Agora vamos para a próxima parte. Aqui a gente tem, olha só, vamos contar comigo aqui, vem cá, vamos voltar aqui. Um ambiente, dois e meio, três, quatro, cinco ambientes aqui, sem contar esse meio ambiente.
living em 5 ambientes. Aqui uma sala, vamos botar assim, uma sala de carteado, uma mesa de carteado, uma sala para você sentar aqui com seus amigos e ficar conversando com eles no WhatsApp. Você já notou, gente, na reunião das famílias, todo mundo senta no sofá e todo mundo com o celular, né? Aí eu mando a mensagem pro marido, mano, vambora, esposa, a esposa, vamos daqui um pouco, espera aí. Tá do lado, meu cara. É incrível, né? A tecnologia tá mudando tudo. Gente, ali tem um espelhão maravilhoso e aqui tem um detalhe, gente, olha só. Você senta aqui um lugarzinho para tomar aquela cerveja, aquele champanhe, né? Aquele chope. Aqui tem um detalhe, gente, ó, da arquitetura. Jardim de inverno, entra para dentro da casa, iluminação de noite. Fica lindíssimo isso daqui. E nós estamos apenas em 30% da casa. Olha que top, gente, ó. Ali nós temos a suíte do vovô, já vou te mostrar agora, vem cá. Ó, tem um espação aqui embaixo da escada. O proprietário colocou um armáriozinho aqui. Uma espécie de cristaleiro, vamos dizer assim, né? Tem uma conchinha do mar ali. Olha que bonito esse lavabo aqui, gente. Olha que lavabo lindo. Maravilhoso, né? E detalhe, meu caro, olha só. A suíte do vovô pode ser a suíte master, meu caro. Olha só, aqui ó, móveis em melanina aqui, gente, ó, também. Abertura automatizada, uma cama de casal. Papel de parede aqui atrás, LED, MDF e cabeceira toda estofada aqui também. E aqui, gente, ó, além de tá aqueles três quadrinhos, pode-se colocar o televisor ali tranquilamente. Guarda-roupa, então, aqui, gente, ó, quatro portas. Não vou abrir porque a casa é particular. Aqui que eu falei, gente, ó, pode virar a suíte master, tem duas cubas aqui, ó. Ou essa casa aqui, pensou no vovô e na vovó, né, gente, ó, duas cubas aqui, ó. E aqui o box bem grande também, gente, ó. Lindo, maravilhoso. Olha o detalhe aqui, isso aqui é uma pedra, tá, gente? Essa é a suíte, então, do vovô. E agora vamos continuar. Todas as suítes com split já, tá bom, gente? Olha só, então, aqui a gente tem uma segunda sala de estar. Olha que linda, ó. Televisor tá aqui, sofá, quatro lugares, uma sala de cinema, vamos dizer assim. Internet já funcionando. Mais um vidro aqui, gente, também, ó, que te dá uma sensação que o jardim tá entrando dentro da sala. Aqui confunde com espelho, com vidro, fica lindo demais aqui, gente. Olha que top. E aqui, meu cara, atrás de mim, olha que vista linda. Atrás de mim, a sala de jantar. Linda, maravilhosa, oito lugares. Olha que lustre sensacional, gente. Lindo demais, né? Piscina ali, gente, em concreto, toda revestida com pastilha na beira do lago, meu cara. Eu vou te mostrar ali a vista. É linda demais. Sem falar que essa casa tem uma condição incrível, incrível. E, gente, eu não falei, vou falar no final. Preço de barbada. Essa casa tem duas coisas que são inimigas mortais aqui na praia. O que é inimigo mortal na praia, Diego? Preço e prazo. Essa casa tem preço e tem prazo, tem condição e tem prazo. E, meu cara, um imóvel desse naipe aqui, desse luxo, você não precisar pagar todo ele, meu cara, isso aqui é uma barbada que o corretor da praia tá trazendo para você em primeira mão. Olha o vídeo até o final, essa é a sua casa, preste atenção. Olha só, aqui a gente tem, gente, isso aqui é um quartzo cinza, olha que lindo, gente, isso aqui é caríssimo. Fogão de cooktop 5 bocas tá ali, um Fischer. Aqui a gente tem já a cervejeira aqui, e eu tô no melhor lugar aqui à minha direita, gente, uma churrasqueira. Churrasqueira elétrica, coloca o espetinho ali, ele gira sozinho, automático, a gente quer ver, olha só. Olha lá, tá girando, gente, olha lá. Não sei se dá pra ver, mas... Gente, que casa maravilhosa e preço espetacular, condição incrível. Aqui então a pia, cuba dupla, torneira monocomando de água quente. Ó, essa aqui sai, gente, olha que legal, ó. Pega aqui e vamos cantar um rock. Aqui, gente, que legal isso aqui, ó. Tem gente que gosta, tem gente que não gosta. A lixeirinha aqui na pia. Um dia de churrasco tem que botar uma telecaliça, né? Só pras latinhas. Gente, olha só. Torre quente, forno, micro, geladeira Brastemp, zero bala. Aqui uma cristaleira, olha que linda aqui, gente. Procurei e não achei o botão. Ó, tem LED por tudo aqui, meu caro. Confesso que apertei tudo que é lugar aqui e não achei, gente. Depois a gente procura aí, gente, tá bom? Aqui atrás, gente, tem uma área de serviço, então. Olha que linda, gente, ó. Prontinha também, armário, tudo embutido. Madeira, isso aqui é metalon, gente, ó. Metal.
MDF une o contemporâneo com o industrial, contemporâneo residencial com industrial, olha que top, né? Aqui então, gente, mais um, vamos dizer assim, um banheiro de serviço e área de serviço, a pia, máquina de lavar, junker aqui para água quente, mais armários aqui, aqui um banheiro de serviço também, que também pode servir para piscina, pode servir aqui para rua, tá bom? É o cantinho de jogar. Sobrou alguma coisa na casa, joga lá, não deixa os visitantes ver a bagunça. Agora eu quero te mostrar a parte dos fundos aqui do pátio, gente. Olha que linda essa vista, cara. Maravilhosa, né? Olha só, aqui nós temos, vamos dizer, não sei como é que chama a sua cidade, um ombrelone, um toldo, um que mais? Um telhado que se mexe, alguma coisa assim. Aperta o botãozinho aqui, que infelizmente o governo não tem controle. Isso aqui desce, gente, ó, cobrindo quase lá no final da piscina, de fora a fora. Isso aqui desce, ó, cobrindo totalmente aqui essa área, porque lá pelas umas 2:30, 3, 4 horas, o sol é muito violento aqui na parte de trás, invadindo aqui a privacidade na sala da TV aqui de trás. Então, o proprietário colocou em torno de R$50 mil só essa partezinha aqui. E, meu caro, que vista linda, né? Piscina em concreto. Aqui a gente tem, vamos dizer assim, um deck molhado, um spa aqui. A piscina, ela vai afundando de lá para cá. Deve ter 1,60m no máximo. Esse aqui é o condomínio Lago... Condomínio, não, esse é o lago do condomínio Enseada, vamos dizer assim, né? Ele tá um pouco baixo, normalmente ele vem até ali assim, gente, ó. E não se preocupe, tá? No inverno, quando chove mais que o verão, não transborda o lago. Não transborda, fica tranquilo, tá, gente? Que o lago, ele tem as escapes de transbordo, né? Como, não sei como chama na sua região. E aqui a gente tá numa vista sensacional. A gente olha pra lá a curva do lago, ali outra curva pro outro lado. E o pôr do sol, o sol tá lá, se pondo lá. E essa aqui é a fachada da sua casa, gente, ó. Olha que linda. Maravilhosa, né? Agora vamos conhecer a suíte lá em cima. E olha só, gente, ó, tem até aquecimento já na piscina, ó, top, né? Prontinho para você, meu caro. Essas aqui são pedrinhas caxambu, você pode caminhar de pé no chão, um dia mais quente que for, não queima os pezinhos, não se preocupa. Que legal essa ilha aqui, né, gente? Ó, isso aqui é metalon, gente, ó. Muito usado hoje. Muito, muito usado. Vamos subir então, gente? Vamos lá, vem comigo. Comenta aqui para mim agora, eu quero ver. De onde você está vendo esse vídeo? Qual a sua cidade? E eu fiz uma enquete lá no meu Instagram, fiz aqui no meu canal também. Gostaria de saber de vocês aonde vocês querem que eu grave imóveis. Qual lugar do Brasil que seria interessante? Comentem aí. Olha só, deixa eu começar pelo começo, né? Vamos começar por essa aqui, ó. Suíte de casal linda. Aqui tá, gente, cabeceira totalmente estofada, olha só. Linda, papel de parede. Ar-condicionado split tá aqui. As aberturas são de PVC, aperta o botãozinho, levanta. Olha só que legal aqui, gente, os quadros, que bonito, ó. Lindo, né? Aqui, essa porta aqui fecha, tá, gente, MDF, integrando com a cor aqui do painel, tá? Aqui espera pra TV. Ali sai a internet. TV a cabo, tudo vai aqui sim, tá? TV, tá? Aqui um close. Olha que legal, duas portas espelhadas. Ó, fecha aqui. Abre aqui. Grande. Aqui então o banheiro dessa suíte, gente, ó. Suíte bacana, muito top. Aqui, gente, detalhe, tá? A porta, a janela... Vida do chão até o teto, mas ela abre meia altura só, tá bom? Muito bacana. Todas elas têm telas mosqueteira também. É mosqueteiro ou mosquiteira? Ou anti-insetos? Ó, aqui à minha esquerda tem uma bela suíte. Até o ar-condicionado tá ligado aqui. Tá um clima bom aqui, gente. Olha só que linda essa vista, meu cara. Deixa eu só começar aqui primeiro, vou te mostrar. Deixa eu mostrar o banheiro aqui. Ó, aqui também são duas cubas, são uma cuba dupla, né? Uma dupla. A parte sanitária tá aqui. Aqui tem detalhe, tá, gente? Ver se consigo abrir aqui pra você. Ah, não, aqui não abre.
Me enganei, não lago, mas tem uns nichos aqui, diferente, né? Aqui então o box, tá, gente, ó. Prontinho também, chuveiro a gás. E aqui, meu cara, olha só, aqui a gente tem um guarda-roupa gigante. Um, dois, três, quatro portas, mas é portas enormes, cara, grande. Aqui um nicho também, lindo, maravilhoso, um cinza, também de melanina. Cabeceira estofada também, linda, gente, ó. Papel de parede e vista pro lago. Meu cara, olha que vista linda que você tem aqui. Deitadinho na sua cama, ó, enxergando o lago. Maravilhoso. Televisor vai ali. E essa aqui é a terceira suíte da casa, a segunda aqui de cima. Deixa eu abrir aqui pra te mostrar. Vem cá. Ó, essa aqui é a tela mosquiteira. Ou mosqueteira. Ou antisset. Olha que vista linda, gente. Lindo, né? Agora nós vamos conhecer a suíte principal. Ué, suíte principal, Diego? Exatamente, são 5 suítes que foram transformadas em 4 suítes. Olha lá, passou um corretor lá, viu? Como assim? Olha só, aqui é a quarta suíte e o proprietário integrou as duas suítes, fez uma só. E a abertura da quinta suíte seria aqui, ó. Bem onde que eu tô aqui, ó. Ó, vamos imaginar, aqui tá a porta, seria aqui assim, ó. Vamos conhecer então o que o proprietário fez aqui. Já tá prontinho pra você, meu cara, olha só. Aqui é o banheiro, então, da sua suíte master. Um dos banheiros, porque ficou com 2 banheiros, tá? Lindo, maravilhoso, esse aqui. Aqui, gente, ele transformou numa sala de cinema. Eu até nem abri aqui a porta-janela pra te mostrar. Olha que clima bacana, tudo escurinho, tudo top. Só colocar o telão aqui, gente, ó. Ou coloca um projetor, fica melhor ainda. Sofazão daqueles que tu senta pra ver o filme e dorme em 10 minutos. Top, maravilhoso, gente, ó. Abertura de PVC, aperta o botãozinho, liga. Essa aqui então seria a quarta suíte, que aqui atrás de mim, deixa eu fazer uma volta aqui, ó. É a suíte principal, então seja muito bem-vindo à sua suíte aqui na praia de Shangri-La, meu caro. Olha só, cama de casal linda, cabeceira estofada, papel de parede, gente. Que suíte linda, tá climatizado, tá gostoso, tá aqui, tá... geladinho, hoje tá fazendo mais de 32 graus. Por enquanto vai abrindo aqui. Olha só que lindo, gente, ó. Essas aberturas de vidro chão até o teto é sensacional. Te dá uma amplitude que tá tudo... parece que você tá voando, assim, tá tudo aberto, né? Olha que lindo, gente. Vamos ver se eu consigo fazer uma mágica aqui, ó. Aí. Olha que lindo. Linda, linda, linda essa suíte aqui, gente, ó. Vou colocar o televisor aqui. Tem a cortina pra proteger aqui do sol. Lá atrás do lago as montanhas. Lindo, maravilhoso. Aqui a gente tem... quase caiu um tombo. Acontece tudo ao vivo, né? Tropecei ali no edredom, que tá mais da cama. Olha só, aqui a gente tem um close maravilhoso, gente, ó. Ele, ela, ou ele, ou ela e ela. Tem... bastante espaço para o casal, meu caro. Olha só, muito espaço aqui, mais nicho, gente, ó. E ainda, se não tiver bom, sabe o que que tem? Temos mais, vamos dizer assim, um camarim aqui para você se produzir, minha querida amiga. Olha só que legal. Pega o banquinho aqui, ó. Pega o banquinho aqui, senta e vem se maquiar para assinar a escritura da sua casa. Lembrando, meu caro, que 40 meses para pagar é quase 4 anos e você não precisa de todo dinheiro para morar nessa casa. Ou você pode fazer a escritura agora com uma condição resolutiva ou faz no final do pagamento. Então, tá aí a casa para você comprar e assinar a sua escritura, meu caro. Olha só que top. Banheira de hidromassagem, olha essas cores verdes, gente. Deu um clima maravilhoso aqui, um charme aqui, né, gente? Olha só, banho de hidromassagem. Aqui tem um box, tá, gente? Chuveiro é duplo, tá? Tem 2 aqui, a gás. Olha que lindo, maravilhoso. Banheirona, gente, aqui, ó. Olha o tamanho, gente. Linda, maravilhosa, prontinha pra você. E olha só o detalhe, tá, gente, ó. Aqui tem um detalhe. Deixa eu fechar aqui a porta pra você entender. Olha que legal isso aqui. Verdinho, combinando com desde o guarda-roupa lá fora, né? A parte do sanitário fica linda, num toque de verde.
Ficaria legal colocar umas plantinhas aqui, ficaria mais top ainda. Muito linda essa casa. Gente, agora deixa eu te falar do valor. Lembra que eu falo do valor? Gente, você deve estar pensando 7,5, 7, 6, meu caro. Barbada. Apenas 4.950.000 reais você arremata essa casa e não precisa ter todo o valor. Uma entrada e o saldo parcelado, ou se você tem um imóvel aí na praia, ou na capital, na serra, ele estuda também. E, gente, 4.950.000, você leva esse cartão postal para casa sem ter todo o valor. Chame agora, gente, e vem ver esse imóvel. Na verdade, você já viu, né, pelo vídeo, mas vem dar uma olhada final, vem conferir tudo e vamos assinar essa escritura. O que, que você acha? Hã? Gente, muito obrigado por assistir o vídeo até aqui, tá bom? Deus abençoe seu dia, sua semana. Até o próximo vídeo. Quero te agradecer de coração. Batemos 70 mil inscritos. Muito obrigado. Graças a Deus e graças a vocês. Tenha um ótimo dia, cheio de boas notícias. Até o próximo vídeo. Tchau, gente. Até mais. Tchau.